Ai, Bolsonaro, goza em mim. Não, não pegou essa siga. Filha da... Deixa eu que vai falar é o jabóia. Eu sou novo Homem-Aranha. Vê se cala sua boca que comprou a Puma boia. Pro rola o milho geral. Parece que tão comendo Nescau. Cereal, meu pai foi comprar cigarro. Mas eu roubei o seu carro. O milho todo Gil, o Shang, estamos em siga. Pouco a pouco vão comendo os porcos. Ah, mas de boa você nunca. Perdido, amigo. Meu nome é Otávio Bunda Seca. Bunda Seca. Meu nome é Otávio Bunda Seca. Bunda Seca. Ah, então nesse frio de 50 graus, eu peguei logo meu papel institucional. Caguei nas minhas calças e tudo foi logo na calçada. Em todos os jogos eu humilho. Sempre bato tranquilo. Nunca precisei comer milho. E você rebolando lentinho. Puta que pariu! Eu só aprendi com meu mano sapato, ó. Você não tá com o celular, não, ou foda? Não, tá pelo Xbox, eu não digo. Desculpa aí, mano. Nossa, irmão do céu! Já fechei o Brawlhalla, não, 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 não. Mano, eu espanquei o cara, eu espanquei! Eu peguei a mulher dele, dei 5 tapas na cara dele. Cuspi na cara da família dele, eu comi a mulher dele na frente dele. Eu humilhei ele. Eu matei o cachorro dele e chutei na frente dele. E meu controle falou pra mim, olhou pro fundo do meu olho e falou assim, é final! Meu nome é Jiboia, cabeça de antena. Já fui parar no Datena. Vou dar side six nas velhinhas de Wuxang. Não se meta na minha frente, senão vou chamar o Bolsonaro. Porque ele vai te dar um nabo enquanto eu escovo meus dentes. Queijo com alho. Queijo com alho. Nossa! De como cê é bom nos jogos. Primeiro você tem ser amigo do sapo. Segundo você tem que soltar fogo. Se por último tem que ter nascido sendo eu. Mas de boa isso é impossível. Cala a boca piranha, minha presença já te prova errado. Queijo coalho, queijo coalho. Queijo coalho, queijo coalho. Queijo coalho, queijo coalho. Queijo coalho. Eu tenho muitas conexões perigosas. Uma delas é o Rio Kai, ele já bebeu água oleosa. Além de ser meu senpai, vou pedir pra ele hackar a sua conta no Transformice. Roubar todos os seus queijos e mandar tudo pra Bahia. Não se mexa nos meus negócios, sou empreendedor em vender bom bril. Só esse mês já vendi mais de mil, cala a boca que agora vou falar com meus sócios. Queijo coalho, queijo coalho. Já que vocês pedem tanto, vou logo mandar minha rotina. Acordo 5 horas da manhã pra seu espanto. Como logo minhas proteínas. Dou um cadão monstruoso, daí me levanto tudo da cama. Vou logo tomar um banho gostoso, então finalmente saio da cama. Mas de boa, isso tudo é mentira. Cala a boca, piranha, a verdade que mente pra ti. Se eu tivesse mentido, o nome do sapo não seria Cláudio da Silva Pinto de Souza. Ups.
quê? Porra. Priorizou a minha SIG? Eu tenho muitas conexões perigosas. Uma delas é o Rio Kai. Ele já perdeu uma morança. Além de ser meu senpai. É o Gepas. Ah, não. Não é possível. Nossa! Meu Deus! Agora eu vou falar com meus sócios. Queijo coalho. Queijo coalho. Poxa, mas é Angela. Ó! Ó! Morre. Ah, não. Já tá. Finalmente saiu da cama. Mas tipo, isso tudo é mentira. Cala a boca, piranha. A verdade é que mente pra ti. Se eu tivesse mentido, não me... Quase menti pra ele! Não! Você é fotógrafo? Só meu cu, porque ele fica piscando igual a cama. Ai, caralho, que medo, mano. Todo dia eu bebo Nescau cereal e sempre como meu pastel. Yeah. Em 2007 eu vou virar real e você só dando o anel. Eu sou melhor do pra o rala. Me ajuda. Você não vai conseguir nem mesmo se tentar. O queijo qual eu já me abençoo, por isso eu vou logo melar. Meu doce só já vou já. Aqui, ó. Já boia, mas como faz pra ser 1% igual a você? Eu digo que isso é impossível, piranha. Eita. Já boia, mas como faz pra ser 1% igual a você? Eu digo que isso é impossível, piranha. Não é mais. Mas como faz pra ser 1% igual a você? Eu digo que isso é impossível, piranha. O que eu tenho que fazer agora, Nick? Você tem que mijar. Ah. Ai, caralho! Ai, filha da puta! Ai, seu lixo! Nossa. Ai. Ei, mano, bora fazer um trato, cara. Bora fazer um trato, por favor, cara. Eu só, eu desço, pego a arma e saio. Bora fazer por um favor. Trato. Valeu. Comigo, toma susto de outro, cara. Filha da puta. Não foi querer fazer o trato aí com o moleque, ó? Fudeu! Não, acabou a bala! Não! Acabou a bala! But you guys couldn't do 5 times 1,000 without pulling out a calculator? 5,000. You had the calculator ready, didn't you? 1,000. It's 5,000. Yeah, but you had the calculator ready a bit. No, I don't. I do that in my head. Whenever you start using bigger numbers, that's when you have to pull a calculator. You don't need a calculator for everything. So say 5 times 20,000, you would... Everyone... I know what need a calculator. 100,000. You have a calculator. How did I do it in 2 seconds then? You're not it takes at least 5 seconds to type with the calculator. You're not impressing my stream. Everyone knows you're using a calc. Calc is calculator for short, chat. So, what? Okay, what? Five? So you're saying 5 times 50,000? Yeah, you would have to use a calculator. What do you guys not understand? 250,000. Bruh, I know you have a calc in your hand, bruh. It's not that hard. Yeah, it's not that hard when you're using a calc. By the way, if anyone joined the stream recently, calc stands for calculator. I'm just using slang. He could be that good with math. I'm not gonna deny that there's literal like geniuses that exist that can do math that quick. He's not one of them. You don't need a genius to solve fucking 10,000 times 3. You need a calc. You don't. You yes, you do. In your head. And chat, if you're new to the stream and you just joined, calc is short for calculator. I'm just using slang, guys. What is your damn stream? Tell me. Oh my god. Chat, get ready to clip this, chat.
Yeah, clip it. Clip get ready it, to clip put it. This chat. Get ready. I'm about to roast him. Bruh. Major bruh moment. Epic gamer bruh moment.